Eita, bora começar o nosso sabadão. Mas antes, né, galera, não pode faltar o quê? Aquela facialzinha, né, de novo. Oh, meu Deus do céu, segunda vez, mano. Mano, ontem pediu 3 vezes a facial. De manhã, quando eu fui pegar o agendamento, depois que eu adaptei da primeira corrida, depois de novo, mano. Tá roça, hein? Bora fazer, né? E curioso, qual que é a meta do dia? Bora ver aqui, ó. Galera, já estou com R$695 a semana. A minha meta chega aqui em R$700, R$850 hoje. Então a meta de hoje é R$150 no mínimo. Tá? Ontem eu fiz 200, então ontem tava bom pra correr, hein? Ontem de dia tava ruimzinho, mas à noite, rapaz, o negócio tocou, que foi uma beleza. Eita, já tá tocando a primeira já? De cerveja. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Levinho, levinho, levinho. Bora lá, né? Vocês que é motoboy, não sei, responde aí no comentário aí. Mano, quando vocês passam perto de algum carro no semáforo, as pessoas também costumam fechar o vidro? Ai, gente, é roça, mano, é foda, viu, mano? Eu encostei agora ali, tá ligado? Tinha um corredorzinho, passei no corredorzinho, parei do lado do carro. A pessoa imediatamente fechou o vidro, mano. Foi louco. Ai, caramba, mano, que isso? Eu sou motoboy, gente. Calma o coração. Vai. Ai, meu Deus do céu. Galera, já são 5 horas da tarde, 5 e 6, na verdade. E já acabei de senzar. Eita. Aí, ó, já fiz sem conta, ó. R$108. Já estou com 800 na minha semana, preciso fechar hoje em 850 no mínimo para eu poder fechar o domingo nos 1.000, mano. Tô focando, semana de pagamento, vamos aproveitar que dá para fazer grana hoje, mano. Dá. Ó, a maquininha tá ligada. Já vou desligar também já, para não começar já a vir muito BO. Porque eu já não gosto de usar a maquininha de sábado. Eu liguei hoje, mano, para dar uma desenrolada. Mas mesmo assim, eu fiz 3 só na maquininha. 3. Não fiz muita corrida na maquininha, não. Eu tô com quantas corridas na tela? Eu tô com 12. Na verdade, 11, né? Porque uma teve que ser deslocada, né? Do mercado, né? Mas tá ótimo, tá ótimo. Não vou resmungar, não, mano. Que hoje tocou legalzinho, tá ligado? Se hoje foi igual ontem, mano, dá pra fazer 100 conto de noite, viu? Se hoje for na mesma pegada de ontem. Peguei uma corrida agora de 13 km, mano. Me pagou 26 conto. Só foi eu desligar a maquininha e mandou essa pancada. Falei, eita. Como já tá dando 6 horas, o que, que eu resolvi fazer? Desligar a maquininha? Vou correr sem maquininha até as 10. Tá? Ontem eu corri sem maquininha de noite, fiz 200. Hoje eu quero fazer a mesma pegada. Com essa que já vou pra 130, mano. Aí vai faltar mais ou menos uns 70. Mais ou menos 70 pra fazer os 200. Aí se eu fechar hoje em 900, mano, aí amanhã. Amanhã é só 100zinho mesmo, só no horário de almoço mesmo, tchau, obrigado. Aí se eu tiver muito animado, eu estico o dia inteiro, né, mano? Se tiver tocando, né? Eu estico o dia inteiro, né? Que eu não sou besta, né? Ó, eu sou o seguinte, mano, quando eu vejo que o negócio tá dando dinheiro, velho, eu animo, sabe? Aí quando eu vejo que tá dando aquela brecada, tá ruim, ih, mano, eu desmarco tudo, vou pra casa. Bom, mas essa aqui foi bem paga, hein? 26 conto, 13 quilômetros, mano. Estouro. Chama que chama. E curioso! Eita! Galera, 8 horas da noite. Tamo como já? Tamo como? 16, não, 16 não. 15 corridas aceitas, 15 finalizadas. E uma mais na tela. Eita! E curioso. Rapaz, tá frio, mano. Vou encostar ali pra colocar a blusa, mano. E curioso, já fez quanto? Tcharam, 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 tcharam. R$173,07. Ave Maria, doido. Agora de noite, mano, eu peguei duas corridas boas, pô. Duas corridas deu praticamente 50 conto, duas corridas que eu peguei. Aí rende, pô, aí rende. E a minha semana já está em 868. Será que eu consigo chegar hoje nos 900, mano? Até as 10, então, ó, tem 2 horas ainda. Pra eu tentar fechar aqui ou em 900. Eita, acelera, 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 acelera. Aí, pronto, passei. Se eu não conseguir chegar aqui em 900, pelo menos R$200 hoje, eu quero bater o dia.
Mas, ó, hoje não tá igual ontem não, viu, mano? Hoje tá melhorzinho hoje, viu? É que hoje eu peguei umas corridinhas boas, tá ligado? Por isso que rendeu, assim, bastante grana. Mas não tá assim, ah, acabou o iFood, não. Rapaz do céu, que friozinho. Não é que tá frio, frio, tá um friozinho chato. Tá suportável, mas tá chato esse frio. Eu não vou subir aqui pela rodovia, não. Vou pegar pela Presidente Kennedy. Ó, fazer mais umas 170, 180, 90, 30. Mais 4 corridas. Dá pra fechar nos 200. Galera, bora fazer a saideira. Eita. Será que 200? Não sei, hein, se 200 não, hein. Bora fazer a saideira. Chega por hoje, né, que amanhã tem mais, né. R$197,41 com 17 corridas, eita. Mano, pior que falta meia hora, pô. Não sei se compensa voltar lá pro centro, voltando lá pro novo shopping, pra fazer mais uma corrida, porque eu tô aqui por rumo de casa, mano. Tô caçando corrida, gente. Quero fazer mais uma corrida pra antes de ir embora. Eu vou descer até ali, mais ou menos, na Saudade, ver se canta alguma coisa ali por perto. Pelo menos de R$9, R$8. Pra poder inteirar os 200. 97? Não, não precisa não, mano. Eu já tô com 197. Eu achei que eu tava enxergando 191, mano. E tô fechando o sábado hoje com 892. E eu tô perto de casa, mano. Então bora pra casa? Bora desligar um pouquinho mais cedo. Amanhã nós foca. Deixa eu fazer o contorno. Não, mano, falta só R$3 só. Não, vambora. Chega por hoje. Tchau, obrigado. Aqui não vira. É, galera, não me arrependi de ter rejeitado não, viu? Nem um pouquinho. Passei em frente o Mac só pra ver de qual é que é. Mano, tem uns 20 motoca lá esperando. Tem uns 20. Eu falei, o quê? Fiz bem ter rejeitado, fiz bem. Eu já até desliguei o aplicativo, ó. Até desliguei. Hã? Bom te ver, nem me viu. Falta somente 15 minutos mesmo. Já desliguei já. Você é doido? Vamos pra casa. Ah, sai fora. Oh, tinha uns 15, 20 motoclas em frente esperando. Ah, se eu aceito, vai ser mais um esperando. Foi. Nossa, no fim da noite? Não. Deixa. Dá nada não, rejeite não. Dá nada não. Já tô com uma corrida a mais na tela mesmo. Eu fui fazer a coleta no mercado. O pessoal falou que tava com problema. Eu me lasquei. E você acha que eu vou ficar na última corrida lá 40 minutos, uma hora, por um pedido de 8 conto? A última da noite ainda. Nem pensar. Never. Bom, rapaziada, bom, o que deu pra fazer então hoje foi R$197 mesmo. Graças a Deus, ó, 197. E fechei a semana em 892. Tá ótimo. Bom, galera, é isso aí. Valeu, obrigado. Tamo junto. Vamos pra casa, que eu já tô com dor de cabeça. E amanhã tem mais iFood. Amanhã é só 3 horinhas, 4 horinhas, só pra fazer mais 100 conto, pra cumprir tabela dos R$1.000. O resto, tchau, obrigado. Bom te ver, nem me viu. E segunda-feira é folga. Bom, galera, é isso aí. Valeu. Obrigado, tamo junto, bora pra casa e até o próximo vídeo.